A Benes é o Muriloso? Sim, o Fala, ilegal. Tá irmão. corno. Liga, Fala. liga, putagem. Ele tem um negócio pra te falar. Já é, vou ligar. Já é. É nóis. Está me ligando, eu tô transando, Miguel, porra. Desliga essa porra que eu tô tra... Fala, porra. Fala, porra. Desliga essa porra, Miguel, caralho. Meu filho, tu vai recorrer. Vou olhar, Dico. Calma aí, vou olhar.